Oi meninos e meninas, tudo bom com vocês? Meu vídeo de hoje está fazendo super legal, gente. E o vídeo de hoje vai ser eu indo viajar para Paris, gente. Vou viajar para Paris, gente. E se você quer assistir, gente, já deixa o seu like e acompanhe o vídeo aí. Então, gente, a minha mala já está pronta aqui, ó. Pra vocês, minha mala já está pronta, né, gente? Então vamos lá viajar. Deixa eu ver assim, gente. A minha mala, que eu acho uma mala bonita. Ai, gente, essa mala veio no dia do Natal, gente. Da minha avó, gente, precisava muito que eu ia viajar, né, gente? Então eu tô indo viajar. Eu vou viajar pra Paris. Eu vou viajar pra Paris. Gente, e caso você saiba, eu viajei nesse planeta. Eu já viajei para Londres e para muito lugar já. Então, tchau, até o próximo vídeo. E vocês vão ver, se vocês querem ver a parte 2, gente, desse vídeo, vocês têm que encher de like mesmo, gente. Porque, gente, vocês querem ver eu lá passeando pelo lá na Torre Eiffel de Paris. Eu quero bastante like mesmo, né, gente? E tchau, um beijo, muito obrigada por assistir.